E galera, beleza? Go aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para jogar mais uma partida de Pirâmide. Porém, hoje vamos fazer a disputa de Batman versus Coringa. E pra quem não conhece Pirâmide, vai estar passando as regras pra vocês aí agora. Bem-vindos à Pirâmide. Aqui todos teremos que atravessar vários obstáculos para chegar até a Pirâmide. As Lucky Blocks podem ser usadas para juntar itens. Chegando na pirâmide, deverão derrotar um boss para pegar o artefato que será dropado. Você deverá levá-lo para sua casa correspondente. Vence aquele que obter mais artefatos no período de 10 minutos. Ditas as regras, vamos para o que interessa, que é tirar os times para ver de que lado que cada vai ficar. Eu ficarei do lado azul! Muito bom, pelo menos não tô no meio. Eu vou ficar do lado... vermelho! Eu já vi! Eu vi, Pedro, vai ficar no amarelo. Não, não, cara, calma! Não. Pedro, você vai ficar no amarelo, Pedro. O Pedro pegou amarelo, ele vai ficar no meio. Peraí, pique neutro? Não! Sempre ele, tadinho dele, cara. Eu vou honrar o pique neutro. Vou honrar ele. Então, Pedro, você sabe que você ficou no amarelo, agora tá lascado, porque quem fica... O Pedro tá no GM. Ô, Pedro, por que você tá no GM? Tava roubando, Cole. Não. O pique neutro. Falo mesmo. Tava roubando... Pegou a espada de diamante, você viu, Cu? Só pra matar o Pigmeutro? Nossa, como ele é ruim. O Pedro é do mal, gente. Meu Deus do céu. Ó, mas aí que tá. Nós temos o Coringa. O que é isso? Ai! Ai, esse aqui não soltou o negócio. Meu Deus do céu. Eu tô é cego. Muito... Tipo, eu tô muito cego. Olha, caramba, saco de pancada, vendo nada. Pô. Que da hora, velho. Saco de pancada? Que louco. Vamos dar saco de pancada, vai. Saco de pancada. Não, vai. Pedro. Esse daqui, Pedro, eu não. Ah, esse aqui, não é não? Não, saco de pancada não serve pra nada. Deixa eu ver uma coisa. Nossa, velho. Ah, é assim, Cô? Ai, que é isso? Explodiu tudo! É, isso explodiu, Cô! Valendo! Muito bom, vamos lá, gente, vamos lá. Porque hoje nós temos que pegar o Coringa. Que é isso, Pedro? Tá me dando choque? Filho da mãe. Eita, peguei isso, cara. Que é isso? Ô, Pedro! Ai, gente. Ah, tô enxergando nada. Aí é? Deixa eu consigo. Que gente, é isso, tá, velho? Quebrado tudo. Nossa, velho, tô enxergando nada. Vem, Coringa. Nossa, gente, eu tava lá nas Bren, eu não sei onde lugar que eu fui parar. Peraí. Ele já pegou. Pedro pegou, Cole, não gostei. Não deixa ele pegar, não. Sai, Pedro, time, Pedro. Nossa, tá explodindo tudo! Oi, Dori, tudo bom? Ah, não, velho, se roubar. Você pegou, filho da mãe! Spook! Filho da mãe, velho. Ah, esse eu não posso perder não, gente. Porque é o seguinte, o último quem perdeu foi o Jasper, né, gente? Mas, infelizmente, o Jasper não está aqui. Então, hoje meio que zero, né? Então ninguém usa skin zoada. Porque, pra quem não sabe, pirâmide, quem perde tem que usar a skin zoada, que quem escolhe é vocês aí de casa, né? Então já se prepara, porque quem perder aqui vai ter que usar a skin feia que vocês vão escolher, beleza, gente? Então deixa eu correr, porque por enquanto eu estou em último. Oi, Pedro. Vai, Cole. Tá em último e vai continuar, né, Cole? Falou errado. Berg. Nossa, Pedro! Ai, meu Deus do céu. Tá pegando fogo tudo aqui. Ah, eu caí direto. Nossa, Pedro, cara. Jogou a bomba. Meu Deus, não tô enxergando nada, velho. Tô escravo do Pedro. Vocês estão ouvindo esses barulhos? Que vai, tipo, É que ele vai estourar. Eu escuto, é porque vai explodir. Na verdade, eu não tô escutando, não. Deixa eu aumentar o som aqui um pouquinho, gente. Porque, tipo assim... Funciona, eu tô lagado, Donatel. Nossa, o Pedro é muito chato, cara. Que menino chato. Eita, velho, não tô enxergando nada. Aí, tá vendo? Tá vendo? Não é só eu que falo, gente. Não é só eu que falo que o Pedro é insuportável. Ô, Pedro, por que você tá no vermelho, sendo que seu lado é o amarelo? Eu tava matando o Donatello. Ai, que chato, cara. Tá bom. Apareceu um zumbizão pra ele. Toma, receba. Consegui um negócio. Opa. Ah, meu Deus do céu, ela veio... Oh, nossa, tá... Ai, filho da mãe. Ué, eu caí. Mano. Aê. Aí você me paga, Pedro. Você me paga! Não. O Pedro, não deixa a gente andar o percurso, a gente não consegue fazer nada. Cole, senti uma aliança aqui, hein, Cole. Eu primeira vez, hein. Atrapalha ele, eu vou mexer o saco dele, vai. Vamos lá. Ele usou o Enderpeel. Ele usou o Enderpeel ainda. Eu sumi, eu sou o Batman, entendeu? Ah, deve. Ah, deve. Tá, deve ser, sim. É só você apertar F. Ferrou! Aí tá todo mundo tentando apertar F. Ah, gente, eu perdi as Enderpeel que tinha aqui. Ô, Donatella, você acreditou? Nossa, o Donatella é burro. Não é possível. Não, não sou burro. Eu confio nos amigos, né? Mas o Pedro é um pilantra. Poxa, ainda bem que você confia só nos amigos, porque... Olha, que veneno. Vou focar. Mentira. Ah, sim. Nossa, eu não esperava isso do Pedro. Nossa, o Cole é mó... Não quer?
Isqueirinho. Isqueirinho. Donatello, não ajuda, Doni. Tem que atrapalhar, entendeu? É verdade. É, você é pilantra, Pedro. Exatamente. Eu só acho que conta isqueirinho, hein? Não, Pedro, isqueirinho. Nossa. É o isqueirinho do Minecraft aqui que a gente... Entendeu? Que a gente... Gente, dura esse negócio aqui, tipo, de deixar cego. Ah, o Donatello fez um caminho. Ah, então é assim? Vou explodir. Não, nossa, velho, que menino irritante. Nossa, gente, é porque não tá na regra, entendeu? Não tem nada a ver na regra. Tipo, você pode fazer isso quando você quiser, entendeu? Então não tem problema. Mas o problema é que o Pedro é uma criatura extremamente insuportável. Olha lá, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo isso, gente? É toda hora. Olha lá, olha lá. Morreu. Não vai me entregar nada, Tô. Meu Deus, que... Ô, Pedro, para de encher o saco. Nossa, gente. Meu, ele é insuportável, velho. Não é possível. Nossa... De vez ele seguir o caminho dele, ele não segue o caminho dele, né? E ele pega e fica atrapalhando a gente, que falta de educação. Ai, ai! Ai, cadê? Cadê? Cozinha. Ah, eu não tô enxergando nada! Donatello, me ajuda, Doni! Ajudei, pronto, te matei. Donatello, é você deveria... Fiz, né? Fala. Pô, já peguei outro negócio aqui. Aí, vamos entregar uma segunda. Entregar o segundo. Focar ele, Cole. Nossa, velho, nosso Pedro. Nossa, velho. Eu gosto do Pedro. Olha, nossa. O Batman dá dois pulinhos. Que da hora. Nossa, não sabia disso, Pedro. Ah, ele deixou eu com leve... Nossa. Ah, meu, ele me dá lentidão. Quando eu fico rápido, o negócio vai embora, velho. Nossa, não, beleza, boa. Foi. É horrível controlar o Batman, é horrível. Ainda mais com o Pedro, que fica enchendo o saco das pessoas. O Pedro é muito chato, muito chato. Nossa, pensa, não tem... Ah, sabe que a raiva que eu tô... Eu tava ali pertinho, pertinho. Não, ele de vez seguiu o caminho dele. Não, gente, ele vai lá e vai encher o saco. O Pedro é assim. É porque o Batman verdadeiro tem ganhado Coringa. E eu sou o Coringa. Mas, Pedro, nós três somos os Batman, Pedro. Então, tô falando verdadeiro, se não ouviu a frase, vocês são falsos. Ué, mas você que é o falso, Pedro. Você que é só um... Bom, começa pelo fato do Batman, tipo, ele ser forte, né? Ele não é bem redondo, assim. É verdade. Mas... Onde você deu, cara? Eu jurava que eu tinha caído. Eu não sei onde que eu tô. Que foi, Doni? Nossa! Quem foi que fez isso, cara? Quem foi que fez o quê? Não sei. Não sei. Não foi, cara. O Pedro, Cole. Nossa, esse... Caça, velho, esse Pedro no chato. Ah, então eu tô ali, eu pensei que tava aqui atrás. Ah, ele pior que ele foi pra procurar pra encher meu saco, velho. Que é isso, mano? Ó lá, ele sempre tá com esse negócio, gente. Nossa, gente, ele é muito chato, velho. Eu não tô enxergando nada, velho. Mano, o Pedro... Boa, adorei, gente. Se mata mais. O Pedro é burro. É duas antas. Engraçado, gente, que ele sofoca eu, sofoca não, eu. Não, marquei o Donatello também hoje. Ah, marcou o Donatello. Onde que você marcou o Donatello, Pedro? Eu tô aqui tentando passar, matei, já tem um século. Deus. E tá os dois, tipo, não. Quando foi o Donatello que matou lá na frente, foi o Pedro. Na hora que o Donatello falou que ia fazer time comigo, mentiroso, falso. Pô, já peguei isso. Outro que já é muito bom. Não, eu vou estabelecer uma nova regra, porque quando a pessoa ficar focando, é ela que vai perder. Porque o joguinho também é para se divertir, não é só competitivo. A pessoa fica enchendo o saco, falta de educação. É, inclusive do Pedro, que é 100 total, né? Não existe educação com o Pedro. Ah lá, tacando de novo! O que, que é esse? Não sou eu não, esse aí não sou eu não, tacou. Donatello! É... Não, ô, Donatello. Ai, nossa, é, fica Donatello. Brigando aí mesmo. Obrigado, Donatello. Tava com medo do Donatello me derrubar, cadê, mas... Cadê ele? Eu não sei onde que ele tá, senão eu tinha derrubado ele. Eu tô na não, lava. Não, não. Mentira. Cole. Peraí. Não, o Cole tá explodindo eu, em vez de focar o Pedro, cara, nossa... É focar o Pedro? Que você veio me atrapalhar aqui, tá? Você acha que eu não vi? Eu não sou besta não, Donatello. Não sou besta, tá? Cole, se eu perder, você também perde. Eu já tô, tipo, na vala, entendeu? Porque vocês não tão deixando eu passar, vocês tão focando. Ai, Donatello. Sai, Pedro. Mano, o Pedro gastou Enderpeel pra me... Cole, o Pedro gastou Enderpeel pra me atazanar, Cole. É porque o Pedro, não sei se você sabe, ele já atrapalhou a gente, você ficou me matando, então ele já está ganhando, então ele não tem mais problemas, entendeu? Ele não tem mais com o que se preocupar. Agora, o Donatello é burro de vir me ajudar? Não, o Donatello não me ajudou. Que ódio, o Donatello passou. O Pedro é muito ruim, cara. Vem pro duelo, Pedro. É que acabou o negócio. Nossa, que mancada destruir o negócio aqui, velho. O Pedro, adivinha. Ah, aqui. Não sou eu nada, não, que eu já tô até que morto aqui, eu tava trazendo. Nossa, que mancada, ainda. Nossa, destruir ainda. Não. Nossa, gente, eu não esperava isso. Não, o Pedro sem condições. Não. Ah, é?
Eu não sei quem foi, mas quem foi, muita mancada. Eles não aguentam perder, sabe? Eles precisam fazer todos os jeitos pra eles vencerem. É assim que funciona. Tô entregando minha primeira carta agora, gente. Jesus amado, foi com muito sufoco. Nossa, passa pra aqui. Nossa! Nossa, você ainda fala, nossa! Você não deixa eu passar em momento... Nossa, gente. Eu não... Nossa, Pedro... o cara é muito ruim da tela, não é verdade? É. Eu ser... e o Pedro tá morando escuta aqui. Não, já vai pra vala, Pedrão. Não, vai pra vala, meu querido. Vamos ver se agora eles param de me focar, né? Vamos ver se agora para, se me deixa em paz, entendeu? Porque... Ah, pera aí, eu tenho que pegar o negócio, né? Esqueci. Sai daqui, pô. Sai daqui que o negócio é meu. Nossa, olha lá, olha lá. Olha o combo, olha o combo, olha o combo. Tô. Aí, ó, dupla pulo. É mesmo, tem dupla pulo. Tô. Ai, meu Deus do céu, meu Deus, vai. Joga aqui. Dá muito. Enquanto isso, eu vou lá pegar o negócio. Olha. Ai, gente, caramba, o que tá acontecendo, velho? Ele correu. Ah, mano, é sempre essas bombinhas, velho. Cadê essas bombinhas, velho? Eu vou tacar nele também pra encher o saco. Nossa, o Pedro é insuportável, velho, com essas bombinhas. E o pior é que a pessoa não enxerga nada. Beleza, peguei o que eu queria. Ai, tá tudo cego! É pra você ver como é bom. Beleza, eu vou pelo... Ah, o Coringa vai matar eu, ferrou. O Coringa vai matar eu. Aê, Coringa, muito bom, gosto do Coringa. Peguei. Aí. Nossa, tudo branco. Aí, passou. Cô, não sai! Deixa ele passar, Cô. Ah, não deixa. Eu não quero papo com você também, não, Donatello. Que você me atrapalhou, vocês estão me focando os dois. Vocês estão fazendo complô contra mim hoje. Não é possível. É claro que eu só ganho esse negócio aqui. Tem que fazer complô. Ah, eu só ganho. Devo ganhar. Nossa, eu... Ai, acertou. Ai, o Donatello, velho. Meu Deus, você ferrou. Sai, Donatello. Não, velho, vou sair já. Tem que ir na espreita, velho. Calma. Nossa, quem foi o pilantra, velho? Esse negócio deixa muito cego. É Pedro ver como é bom. Pedro ver esse negócio aí é muito chato, velho. Muito chato. Meu Deus. Entregar meu terceiro? É, eu ainda tô entregando o segundo aqui. Vou entregar o segundo. Vou tentar entregar, né? Porque... Do jeito que a situação tá, gente, eu não vou conseguir, não. Não sei não. Esse não, quatro. Olha, muito bom. Tá roubando. Tá roubando, Pedro. Mentira. Tá roubando. Ó, oh, ele falou que era terceiro e mudou pra quarto. Tá vendo, gente? Depois é que eu terceiro, falo Pedro, oh, nossa senhora. Hashtag Pedro Ladrão. Pedro Ladrão. Eu queria saber a reação de vocês, gente. Eu tô pensando, deve. Né? Ah, o culto tá aqui. Deve. Sai, Pedro, sai! Não. Ah, velho, eu vou morrer, eu tô enxergando nada, velho. Tô pegando fogo, velho. Não, meu Deus. Morreu na cegueta. Aê! Ah, e o pior é que falta 30 segundos, velho. Ah, nossa, dá tempo de matar um ainda e ir lá. Pra pegar o meu quarto. Meu Deus do céu, velho. Não, pera. Não gostei, gente, não gostei. Segura ele, Cole. Segura nada. Tem que matar mais um aqui, calma. Cadê ele? Eu não tô nem lá, Donatello. Como você quer que eu chego lá, amigo? Eu não consigo. Vocês não deixam eu passar. O Donatello vem mandar eu segurar agora, vem. Tô abrigando na sua cara. Ai, cara, eu não acredito, Cole. Eu tô... Matei. Tipo, com dois, velho. Nossa, velho. Matei. Corre. Faltam 7 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou! Acabou. Eu perdi feio, gente. E eu vou estabelecer a regra é hoje, entendeu? Porque eu não estou gostando. Vocês tudo me foca. Vocês não deixam eu passar e fica todo mundo enchendo meu saco, gente. Vocês viram como é que é a situação. Não estou gostando de jogar com eles. Olha só. Eu consegui aqui um com muito esforço. Quase não conseguia passar, gente. Tá impossível que eles não deixam. Mas aqui, o Pedro conseguiu 3. Eu até consegui 2! Finalmente! Cara, não, pra vocês terem noção... O Pedro não conseguiu nenhum. E o Donatello não conseguiu. Você tem noção, Cole? Era pra mim ter mais que o Pedro, só que eu morri pra lava, velho. Nossa! Ah, nossa, enquanto você morre pra lava, eu tava morrendo pro próprio Pedro e pra você. Tá vendo? Mas, gente, ó, agora eu vou estabelecer a regra. Vou fazer o seguinte. Aquele amiguinho que focar vai ter que usar skin zoada também, tá? Então, se vencer ou se não vencer, se tiver focando e a galera concordar, se a galera comentar tudo tal, vai ter que fazer isso. Só que esse daqui não vai ser assim, gente, porque os dois estavam me focando, os dois iam ter que usar teoricamente. Mas... não vai ser assim agora. Então eu tô avisando a regra a partir de agora, porque se vocês começarem a focar os amiguinhos, não pode focar ninguém. Não pode focar ninguém, tem que jogar o joguinho. Quem focar vai ter que usar a esquizada também, tá, gente? Então comenta aí o que vocês acharam dessa pirâmide aqui. Eu realmente sou envergonhado por ter ficado assim, mas felizmente a culpa foi minha. O vencedor dessa bagaça foi o Pedro e eu vou ter que usar a esquizada, gente. Comenta aí embaixo qual é a skin que vocês querem que eu use, porque... Pega leve, tá, gente? Por favor, porque vocês colocaram a última, tipo, uma vaca rosa. Horrível. Ah, pera aí, deixa eu dar uma ideia. Como que é? Farol... rosa.
escrito com rosa. Meu Deus do céu. Não escutem o Pedro, não escutem o que ele está dizendo. Diz o Tião, verdade, manda o Tião, verdade. Então, galera, comenta aí o que vocês quiserem, o que vocês acharem, por que vocês colocaram aí, eu vou usar, beleza? Mas esse vídeo eu fico por aqui, espero de verdade que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, porque é super importante, tá? Não esquece de passar no canal do Pedro e xingar ele pra mim, por favor, comenta lá, hack, tá? E o Donatello comenta assim, ladrão de oxigênio, por mim, por favor, tá bom? Rio Matumba, ou Faraó, vou trazer pra tumba. Valeu, falou e fui!